Ela encontra o macaco, a onça e os veados reunidos. Fui roubada. Roubada? Sim, estou precisando de ajuda de todos. Fui roubada. Roubada? Sim, estou precisando da ajuda de todos vocês. Precisamos encontrar o veneno da Dona Cobra. É realmente incrível. Tudo o que fazem de errado, eu sou o culpado. Cadê o meu veneno? Quem viu? Precisamos encontrar o veneno da Dona Cobra. Dona Onça, a senhora está toda pintada. Parece estar com sarampo. Acho bom chamar um médico. Ora, macaco, que brincadeira mais sem graça. Acho que dormi demais, pois já é dia. Que sol lindo! Como pude dormir tanto? Algo de errado aconteceu para que eu dormisse tanto. Realmente, isso é incrível. Mas tudo bem. Vou aproveitar esse sol gostoso para tomar um belo banho. Será que a água está muito gelada? Pois sou alérgica à água fria. Estou com tanta fome que vou engolir a minha refeição de uma só vez. Ora, macaco, que brincadeira mais sem graça. Você é um animal tão inteligente e esperto, pois você sabe muito bem que essas pintinhas são naturais e invejada por todos os bichinhos da floresta. E não vou admitir que você fique gozando de mim. Desculpe, Dona Onça. Na realidade, não fui eu quem quis fazer esse tipo de brincadeira. A senhora promete não falar para ninguém e não fazer perguntas? Eu prometo. Fale logo, pois já estou ficando irritada. Espero que não seja mais uma de suas brincadeiras. Precisamos encontrar o veneno da Dona Cobra. Vamos, vamos! Acho que dormi demais, pois já é dia. Que sol lindo! Como pude dormir tanto? Algo de errado aconteceu para que eu dormisse tanto. Realmente, isso é incrível. Mas tudo bem. Vou aproveitar esse sol gostoso para tomar um belo banho. Ora, macaco, que brincadeira mais sem graça. Você é um animal tão inteligente e esperto, pois você sabe muito bem que essas pintinhas são naturais e invejada por todos os bichinhos da floresta. E não vou... Eu acho que está ficando doido. Eu não acabei de falar que o macaco está fazendo mal ao tititi? Pois fique sabendo, de uma vez por toda, a Dona Onça não está com sarampo. Entendeu? Tudo é fofoca do macaco.